Quem vocês acham que ganha nessa luta entre uma fusão dos Goku e o Superman com os Kamehamehas e os visões de lasers? Ou o Godzilla com os raios biônicos e os poderes de super-homem que pode voar? Comente aí e qual a sua avaliação do vídeo. E não se esqueça de subscrever e deixar o like aí para nós. Valeu a dica. Subscreva.